uma noite por ano. Now I lay me down to sleep. O inferno abre as portas. I pray the Lord my soul to keep. If I should die before I wake, I pray the Lord my soul to take. Um filme do Wes Craven que o leva mais perto do medo. A Sétima Alma. Hoje às 21 horas no TVC1 HD.